gente, tudo bom? Aqui é a Monize e no vídeo de hoje eu vou fazer um vídeo review da minha primeira bolsa Chanel e única. Então, antes de começar esse vídeo, eu gostaria de falar que eu comprei essa bolsa em 2013, no comecinho, e era uma bolsa que eu queria muito. Eu deixei de ter festa de 15 anos, deixei de ter festa de 18 anos, porque era um sonho da minha vida ter essa bolsa. Então, em vez de eu ter a festa, eu resolvi pegar todo esse dinheiro e investir nessa bolsa. Porque, gente, eu sonhava muito com essa bolsa, eu desenhava ela. Era o sonho da minha vida. Então, eu tentei reproduzir como eu recebi ela, pra ser como se fosse um unboxing também, pra vocês terem uma ideia de como é comprar uma bolsa dessa marca. Então, ela veio nessa caixa aqui. E ela também veio com essa camélia, que é um símbolo da Chanel, então... Sempre quando você for comprar alguma coisa da Chanel, você vai receber essa florzinha grudada na embalagem. Então ela também veio com essa fita. E eu guardei tudo, gente. A caixa, tudo, eu deixei intacto. Porque realmente foi o sonho da minha vida. Ela vem numa caixa bem resistente, com um imã aqui. Então foi feita mesmo pra você guardar essa bolsa sempre na caixa. Daí quando a gente abre, vem uma outra fita. E também vem um papel de seda preto. E assim que você abre, você ainda não vê a bolsa, gente. A Chanel é bem sexy. Ela faz todo um mistério até você chegar à bolsa. Daí ela vem nesse paninho aqui, que é pra guardar ela, proteger do pó. Então eu gostei muito porque limita o desenho da bolsa, esse paninho. Então é um desenho escrito Chanel. E quando você abre, tem um desenho do perfil da Coco Chanel. E esse tecido aqui é como se fosse uma camurça. E aqui está a bolsa. Essa bolsa que eu tenho é a Double Flap, também conhecida como tamanho médio ou 2.55. O 2.55 significa que ela foi redesenhada em fevereiro de 1955. Então antes essa bolsa era diferente e agora ela tem um design novo. Daí pra você abrir, ela tem um fecho com CC, que é a marca da Chanel. E daí ela vem toda protegida, gente. Essa bolsa da Chanel é a bolsa mais clássica que tem e ela tem uma história por trás. O design dela tem esses retângulos de couro, também é um jeito de você perceber se ela é falsa. Quando ela fecha, ela se encaixa com o desenho de baixo, então esses retângulos são reproduzidos nessa segunda parte da bolsa. E atrás também, o retângulo conversa com esse retângulo, que aqui tem um bolsinho. Então esses retângulos representam os coletes de cavalaria, que era da época que a Coco Chanel gostava muito de andar de cavalo. E essa corrente da bolsa representa que a Coco Chanel, ela era órfã. Então, antigamente, eles usavam correntes como cinto, e nessas correntes eles penduravam a chave. Então ela quis trazer toda a história dela nessa bolsa. Então, nesse bolsinho pequeno atrás da bolsa, a Coco Chanel guardava trocados. Então, ela chama Double Flap, gente, porque ela tem essa abertura e em seguida tem uma outra abertura para chegar na bolsa. Então, aqui também é um compartimento secreto, gente. E aqui era onde a Coco Chanel colocava as cartas de amor que ela recebia. No caso, a minha tá vazia. Porque eu não recebo tantas cartas de amor assim. E aqui na bolsa tem um interior vermelho. Então, gente, essa bolsa é cheia de frescura. Se essa bolsa foi feita em Paris, o interior vai ser vermelho. Se a bolsa foi feita na Itália, o interior vai ser preto. Essa bolsa é feita no couro caviar e também tem uma outra versão que é feita no couro de carneiro. Que é um couro mais sensível, mas também é mais brilhante. Pensei muito na hora de comprar essa bolsa e eu escolhi o caviar porque é um couro mais resistente. É mais difícil de riscar, é mais difícil dele sair do formato. Porque quando você também vai guardar essa bolsa, você tem que estufar ela toda pra ela não perder o formato dela. Aqui também tem um outro compartimento aqui na frente. Não cabe tanta coisa assim, gente. É celular, carteira e um óculos, no máximo. Aqui tem três compartimentos. E um no meio, e aqui foi desenhado pra colocar o batom. Então tem toda uma história. E dentro da bolsa também vem um cartão que mostra que é autêntico, pra mostrar que ela não é falsificada. Então se você for vender, você tem que guardar tudo da bolsa, porque isso comprova que ela não é falsificada. E a bolsa também tem duas formas de usar ela. Você pode usar ela assim.
também você pode usar ela assim. Debaixo do braço. E essa bolsa, gente, ela foi muito revolucionária, porque a Coco Chanel é uma girl boss. Eu adoro ela porque ela foi uma mulher que ela conseguiu construir uma marca que é muito famosa, muito reconhecida hoje em dia. E até essa alça dela foi diferente, porque antigamente as alças eram todas de segurar assim, pra você colocar debaixo do braço, pra você colocar ela no colo e tomar chazinho. E a Coco Chanel não, ela falou, eu vou colocar uma corrente pra ela ser uma bolsa prática. Então, a corrente acaba deixando a bolsa um pouco pesada, ela não é tão leve assim. É, porque vai muito couro, vai muita corrente, muito metal. E também você pode escolher a corrente em prata ou em dourado. Eu escolhi em dourado porque eu achei que é mais clássica. Então, já que é um modelo clássico, eu escolhi o dourado. É, essa bolsa tem que tomar muito cuidado. Porque, primeiro, esse fecho aqui, ó, esse zíper, se você não guardar ele direitinho, ele pode danificar o couro aqui embaixo. Quando você for abrir, você tem que tomar muito cuidado pra não ficar batendo o Chanel nessa fechadura aqui, porque senão ela risca. É, quando você for guardar, você tem que estofar ela pra ela não perder o formato, senão ela acaba ficando torta. Porque o couro, gente, ele pode lacear se você colocar muito peso ou deixar ele em uma posição. Então, é uma bolsa muito delicada. Então, os pontos positivos da bolsa. Eu acho ela uma bolsa elegante. Era uma paixão minha, bolsa de marca. Então, eu investi nessa bolsa aqui. Então, essa é uma das únicas bolsas que eu tenho de marca. É uma bolsa que nunca sai de moda. Então, a Chanel lança várias bolsas sazonais, mas essa bolsa nunca sai de moda. Então, por isso, as bolsas clássicas dela acabam sendo um pouquinho mais caras. É uma bolsa que se valoriza. Tá pensando em comprar uma bolsa da Chanel? Tá pensando em comprar uma bolsa de marca? Eu indico você comprar ela na Europa, porque na Europa você consegue ter o tax free, além de ser o lugar que vende ela mais barata, porque é o lugar onde ela é produzida. Então, quando você estiver saindo do país, então, por exemplo, você comprou ela na França, você tá voltando pro Brasil, no aeroporto você pode conseguir o dinheiro de volta do imposto da bolsa, então acaba deixando ela mais barata. De 2013 pra cá, essa bolsa praticamente dobrou o valor. Então, se eu fosse vender ela hoje, eu ia acabar ganhando um dinheiro maior do que eu investi nela. Eu não me arrependo de ter comprado essa bolsa, por mais que eu não use ela tanto. Ela é como se fosse um investimento, que nem coisas de coleção. Com o tempo ela só vai custar mais caro, então se daqui 20 anos eu quiser vender ela, eu vou poder vender ela 3 vezes o preço, porque a Chanel só aumenta o valor dela. Sem contar que também eu posso passar ela de geração em geração, posso passar ela para as minhas filhas. Os pontos negativos da bolsa, é uma bolsa delicada. Eu tenho medo de usar lá no Brasil, porque o Brasil é um país violento, eu tenho medo de tá com ela e ser roubada, porque se roubarem essa bolsa... Ferrou, entendeu? Ela é pesada e também ela não é tão prática assim, por ela ser pesada e também tem que tomar certos cuidados. Então, se você tá saindo lá fora e começa a chover, em vez de você se proteger, você protege a bolsa. Bom, gente, esse foi o review da bolsa. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de curtir. Se você é uma pessoa nova no canal, se inscreva aqui embaixo. E não se esqueça de ativar o sininho de notificações e também me siga no Instagram, que é a Monize Garcia. Então é isso, gente. Até o próximo vídeo. Beijos!